É isso aí, galerinha. Esse foi mais um evento aí, encontro de moto aqui em São Pedro. Temos um tempinho aí, vamos embora agora, hein? Antes que chove de novo. Deu pra curtir um pouquinho aí, hein? A gente queria curtir mais, né? Mas devido aí ao mau tempo e a Renatão aí tem que ir embora também um pouco mais cedo, porque ele tá mais longe, né? Se pudesse rápido aí, então vamos que vamos, é nóis. Homem brabo. Olha o Renatão, véio, cortando o giro na frente da base da polícia ali. Fique ligado, hein? Isso aí, galera. Passando aqui pelo centro de São Pedro. Vamos voltar aí pela serrinha, né? Serrinha da Tirolesa. Vamos ver o que nos aguarda lá em cima, hein?
abrindo, olha. 10 para 5 da tarde, galera. Olha a neblina que tá isso aqui. Caramba, hein? Sensacional! Sensacional! Mas não pode errar a curva aí, Renatão. Cuidado com a serração, hein? Sensacional essa neblina. Show de bola. Neblination. Aqui acho que é uma nuvem. Baixou aqui, só pode. Que beleza! Thank you.
Vou despedir aqui já, depois lá nessa dá tchauzinho e vai direto. Tchau, Sara. Bom retorno pra vocês, tá? Vai com Deus aí. Cara, que foi aquela nuvem? É uma nuvem mesmo, viu? Baixou. Ó, guardei meu porrete, ele voltava pra te levar a última vez, ó. Quem respeitar. Falou, maninho. Abraço, viu? Obrigado por ter vindo. Olha, galera, pra quem não sabe, isso aqui é uma navalhada, hein? É jogar marcha, marcha não entrar. Então, não entrou, calma nessa hora, para a moto, aí coloca e vai. Valeu por ter ido no rolê, hein? Fiquei muito feliz, cara, que você foi. Choveu pra cá, hein, tio, ó.